16 do segundo tempo. Bola na primeira tela, Denizinho falhou, goleiro! Gol do Corinthians! Que falha do goleiro Roberto! Lucas Osório é o nome dele! Cobrança de escanteio, o desvio, a falha do goleiro e o Corinthians empata o jogo. Aos 17 do segundo tempo, Lucas Osório mexe no... Caju vai ali pelo meio, estendeu a jogada lá pela direita. Tentativa ali do Marcelinho, bate pro gol e erra. Não era o Marcelinho, não, era o Lucas Osório. Mas é escanteio, ele tá dando escanteio. O goleiro deve ter tocado na bola e tocou. Piracicaba bateu Ipiranga 2-0. Lucas Osório. Juninho. Tenta trazer ali pelo meio. Este é o Marcelinho, autor de 2 gols. De novo Juninho, partiu para cima da marcação, ganhou o lance, foi para dentro da área, linda jogada, lá vem cruzamento, a bola passa. Não tocou em ninguém, era o Lucas Osório quem estava aberto ali pela direita. Apenas o tiro de meta para o Ceilândia. E aí, Janca, ficou um bom saldo aí. O que você achou? Praticamente como um terceiro zagueiro. Tá aí a movimentação para o Lucas Osório, ali pelo lado esquerdo. Recebe o combate, consegue limpar no primeiro momento. Sai o cruzamento para a área, Marcelinho não pega por trás. Ia chegando o Cássio, não teve domínio. A bola praticamente bateu na coxa dele, você vai rever aí, ó. E aí ele não teve como dominar a bola para finalizar. Sub-17 do Corinthians, inscritos nessa Copa São Paulo, estão com o Marcelinho juntos já há 9 anos do Corinthians. Olha o Lucas Osório chegando aqui pelo lado esquerdo. Puxou para o pé direito, tocou para trás. Tentou bater.
hein, Zaboquinha? Na próxima fase da Copa São Paulo de Futebol Júnior, hein? Confronto realmente interessante entre Santos Internacional. Aí o Lucas Osório. Foi pro fundo, prendeu. Deu uma pedalada, falta nele. Boa jogada, né? Sentiu que ninguém encostou. Foi resolver sozinho e ganhou a falta. Camisa 20 corintiana. Leonardo, mas a sobra é corintiana. Bruno Osório vem pela esquerda, tentou o drible, saiu do bim, bateu direto Roberto. They know what is what, but they don't know what is what. They just strut. What the fuck? They know what is what, but they don't know what is what. Tá na frente pro Lucas Osório. Chega na marcação ali o Pedro. Ainda o Osório. Prende a bola lá na frente. Aí o Renato. Cássio. Você tá ouvindo aí a torcida do Corinthians aplicando. O goleiro Roberto. Não escuto nada. Ronaldo. Juninho. Hã? O Lucas veio o drible, entrou na área, ajeitou, bateu. Olha só, hein? Se o Ronaldo coloca o pé na bola, fatalmente faz o gol do Corinthians. Olha, ele furou. Gol da virada. Esse que tá com a bola fez o terceiro do Corinthians. Lucas Osório conseguiu escapar, conseguiu levantar para a área. Se atrapalhou ali a dupla de zaga do Santos. Lucas Osório bateu, olha o desvio, tirou de cabeça lá embaixo o garoto do Santo André. Certamente prende a bola, espera a chegada do Lucas Osório. Agora sim, ele vai para o drible. Pedalou, ainda Lucas Osório, autor do gol de empate do Corinthians. Tá super marcado pelo Ronaldo. Ninguém encosta, né? O Lucas fica prendendo a bola aqui. Agora o Juninho apareceu. Na primeira partida fez 3-0 no Ceilândia. Aqui com 6 minutos já fez o seu gol. Esse é o Lucas Osório.